Olá, eu sou Luiz Oliveira e eu estou aqui diante de uma SW4 para te mostrar tudo o que você pode fazer no multimídia da Toyota. Só que tem um detalhe muito simples: esse mesmo multimídia pode servir para Corolla e para demais outros veículos da Toyota também. Então o que eu te aconselho? Entra agora e dá sequência junto comigo. Então, vamos lá? Seja muito bem-vindo a esse vídeo que com muita alegria nós estamos aqui mais uma vez para te servir. E eu tô dentro aqui de um carro da Toyota, isso mesmo. É uma SW4, mas esse mesmo multimídia aqui pode ser do seu Corolla. Então, o ano desse carro aqui é 2017. Então, acredito aí que de 17 até 2020, 2019, né? Corolla 2016 também é o mesmo multimídia desse aqui e você tem que assistir esse vídeo todinho para aprender tudo que você pode fazer com a sua multimídia. tá preparado? Bora para lá, mas espera aí, espera aí, antes se inscreve no canal e também ative as notificações que a gente está louco para te ter na nossa comunidade do bem chamada Luiz Intermediações, ok? Pinte seu coração de laranja comprando conosco, vai ser realmente um momento de muito prestígio, alegria e entrega extraordinária, você vai se surpreender. Então, a primeira coisa que eu quero te passar é como você vai comandar o seu som, né? Então, vou te mostrar todos os comandos aqui, além dos do som do volante, os que você tem aqui como menu rápido para conseguir navegar na sua tela. Então, o PWR ali é o de power, para você ligar e desligar, ou aumentar e diminuir o volume, o menu é que você vai para a parte de opções, o home... Vai para so, seleções que você fez e que você definiu de aparecer na tela para você. Outro ponto que é o áudio, onde você clicando nele e tudo aqui é touchscreen, tá? Nenhum que é botão não. Clicou no áudio, você vai observar que vai aparecer todas as opções, né? Então você está vendo aqui, ó. Estou clicando, ele não está indo por quê? Para selecionar, você clica no meio da tela que você vai passando aqui, ó, as opções de áudio para você. Então na verdade quando ele está assim é porque ele já está selecionado, ok? E você está observando aí que está passando um programa. E esse som multimídia ele tem exatamente o HD TV embutido nele, onde você pode ouvir o seu programa, inclusive assistir quando tiver com o freio de mão levantado. Aqui é exatamente para caso você esteja conectado com Bluetooth, passar música. E caso você esteja na, na, numa, numa rádio, você consegue passá-la também. E aqui você dá o play e o pause, e nesse botão. É exatamente o qual você vai conectar o seu telefone, vai fazer suas ligações e ver também as suas últimas chamadas, ok? Então, de forma muito clara, aqui no Luiz Intermediações nós fazemos o mais difícil primeiro. Então é aquilo que os demais não desejam fazer, é que nós estamos aqui prontos para te orientar. E o que eu percebi é que a maior dificuldade de entendimento nesse multimídia é exatamente na parte de menu, que onde você entra em menu, você tem diversas configurações e personalizações que você pode fazer no seu carro. Ok? Vamos começar por ele? Então, primeira coisa aqui que você vai observar é esse connected service. O que, que é isso? São itens que você pode fazer conectado. E simplesmente ele está dizendo aqui que você tem que parar num, num, num local seguro para você conectar o seu telefone e o aparelho. A gente não vai passar por isso que a gente não vai conectar ele, porque na prática, no dia a dia, você não vai utilizar esses itens. tá? Então, a gente vai direto para a parte de informações. E olha que legal! Aqui é muito rico. Primeiro ponto que você tem que ver é exatamente a parte de manutenção. Olha que legal. Configuração dos itens de manutenção. Você consegue definir quando você gostaria de ser lembrado do seu óleo do motor, filtro do óleo, rotação, pneu, filtro de ar, pastilha de freio, cinto v, é, fluido de transmissão a quilometragem do carro que você deve fazer a sua revisão então assim é muito interessante vou te dar um exemplo aqui ó só para você ter ideia revisão ali você pode trocar o nome desse item olha que legal você pode chegar aqui ó, e colocar vamos botar aí revisão dos 80 mil quilômetros tá vendo e você depois que você faz isso você consegue lá, mudar a distância definir a distância que falta para fazer essa essa configuração, essa revisão, mudar a data também para poder ser avisado. Olha que legal, né? E você atualiza, inclusive limpa as configurações. Olha só, cliquei para limpar, ele deixou zerada e desapareceu. Então você pode nomear o que você gostaria de ser lembrado, tá? E com qual quilometragem isso vai acontecer. Muito bom, muito prático bem rápido e assim algo que eu tenho que assumir que eu não vi em nenhum outro kit multimídia tá e olha que a gente trabalha bastante tem muitos carros que a gente faz as nossas informações aqui outro item aqui ó personalizar vamos lá o que, que é isso configuração de aviso automático olha lá ó. sim ou não então isso aqui é exatamente para te avisar sobre aqueles itens da tela anterior dos itens e também é, configuração de aviso automático sobre tudo que vem na tela né inclusive a forma qual ele apita e aqui você pode limpar as configurações que você fez e nesse botão aqui embaixo você faz exatamente a atualização da data de notificação clicou no sim ela vai estar atualizado outro ponto também interessante é que ele tem a possibilidade de você atualizar os dados do concessionário então vim aqui tem um endereço tem tudo localização concessionário contato lá ó, Luiz intermediações e o número do telefone? 24 30 25 62 85. Então, se você quiser manter isso e inclusive alterar o um endereço aqui para poder ir para lá, você pode clicar aqui, ó. Ir aqui, que o GPS vai fazer a rota. Se você quiser ligar, clicou, ele já faz o contato direto. Se você quiser eliminar, ele limpa todos os itens ali. Mas é muito prático, né? Mais um item também que eu não vi em nenhum multimídia, tá? Parabéns a Toyota aí pelo desenvolvimento. Mas talvez isso não seja informado se você não estiver na luz intermediações para saber. Clicando agora em exibição de imagem, o que, que é isso? Você vai conseguir passar imagens para a memória do seu carro e ter a exibição dela aqui. Assim, na prática, eu não consigo ver muita utilidade, mas eu já vi diversas pessoas, inclusive no Honda, colocando um papel de parede, um fundo de tela, ligado à imagem que tem no seu dispositivo. Então é por aqui que você vai acessar isso. Outro item: eco. O que, que é isso? São os itens relacionados à forma de condução econômica que você estiver usando. Então ó, cliquei aqui no registro passado e olha que legal! Ele tem todo o histórico ali e a melhor média de quem tinha esse carro aqui chegou a fazer foi 12,8 km por litro. E olha lá, o consumo médio é 11,5 Interessante, né? Bem legal. Eu quero que você diga para mim nos comentários quanto você tem feito com a sua. SW4 ou que já ouviu algum amigo seu dizer. E como que funciona? Isso aqui, ó, é dentro do tempo decorrido de agora. Como o carro tá parado, ligado, você consegue observar que ele tá dando uma autonomia zero, porque ele tá com pouquíssimo combustível e também a velocidade média dele tá zerada. Então, por isso que eu te mostrei o registro passado, como que ele funciona depois que ele tem todas as opções, OK? E clicou aqui em atualizar, ó. ó lá, ó, Ele já chegou mais para frente e tá pegando o agora aqui já mostrou também que a média diminuiu bastante porque se você está se iludindo acreditando que o carro ligado parado não está consumindo combustível está muito enganado e naquela parte ali de cima você consegue limpar os dados tá Vou te mostrar de novo ali ó aqui ó você limpa todos os dados aqui mas é interessante você fazer um arquivo de como está a sua condução do carro outro ponto é o destino olha que legal você consegue a partir daqui definir é, itens favoritos, histórico, próximo destino, os mapas anteriores. Eu não vou entrar um por um aqui, ó consegue definir os itens especiais, eu não vou entrar um por um, porque é muito algo para você fazer sobre os locais que você mais gosta. Então você pode colocar sua casa, sua igreja, seu clube, é, seu local de trabalho, todos esses itens aí, tá? É, outro ponto aqui: editar as configurações. Aqui também é muito rico, tem muita informação importante. Olha que legal! Chegando aqui, você consegue definir itens do sistema. Então, exatamente onde você configura a hora do seu carro, tá? Onde você vai configurar o idioma do seu carro. Você pode também é, configurar o tema. Então é aqui que você pode colocar ele laranja radiante. Olha só. Ou então você pode colocar o tema do carro laranja profundo. Olha lá como é que ele mudou, né? E tem também a opção do azul, turquesa, né? Turquesa claro ali que é um detalhe diferente. Vamos deixar assim para ver como é que é, que é bom que vocês venham antes e o depois. Outro item, definição de combustível. Como que você gostaria que fosse? Quilômetros por litro? Pegou? Você consegue fazer a alteração aqui também, ó. Consumo da rodoviária, consumo da estrada, né? Você consegue fazer a alteração. Outro item, animação. O que, que é isso? Quando você liga o multimídia, ele passa a Toyota, ele mostra o desenho do carro, assim também no computador de bordo. Você gosta disso, você gosta que já dá informação direta, né? Eu acho que vale a pena, enriquece, deixar a animação ligada. Outro ponto: exibição. Olha que legal. No mapa, no menu e na câmera, você consegue alterar aqui, ó, o contraste, é, o tom de cor. Você vê que ele tá ali com a câmera mais clara e você consegue fazer esse ajuste. Então, você é um cara muito criterioso e gosta tudo do jeitinho que você quer. Esse multimídia vai te atender bastante aí. Que é mais um item que eu também não vi em multimídia algum, tá? Então você nota aqui, ó. Você vai clicando, vai mexendo no contraste, ó. Diminui o brilho. Você consegue mexer numa série de coisas aqui relacionadas ao menu. Então o que é modo de urno, ó? Desliguei. Tá vendo o que ele faz, ó? Ele fica mais escuro. Então modo de urno é o quê? Ele sempre fica com a multimídia no máximo, o mais aceso possível. Ok? Outro item ali, a sensibilidade dos interruptores. Então, o que, que é isso? Quando você clicar nos interruptores táteis no painel de instrumentos, qual a velocidade que você gostaria que fosse? Se fosse rápida, lenta? Quanto tempo você gostaria de resposta? Eu acho meio assim inútil essa informação, porque não tem razão para você ter um multimídia que funcione de forma mais lenta, né? Mas, respeito e gostaria de ver o que que você acha. Outro item que é a atualização do software, né? ele vai mostrar que os dados do. Do software que você conectando, você consegue fazer a atualização dele a partir daquele Connected Services, né? E aqui também você pode restaurar o padrão de cada item, olha. Restaurar o padrão da, da, da configuração de navegador, do volume, é, tem o POI, né? Que são os pontos principais no mapa, configuração de usuários. Você consegue reiniciar cada item desse separado ou então todos, pegou? Esse foi o ponto principal. Que a gente chegou aqui na casa do menu no sistema de na configuração do sistema. Agora na configuração de volume do sistema, olha que legal: tem o guia e tem o bip. Eu não sei se vocês estão ouvindo na hora que eu estou apertando cada um dos itens ali, ele faz pip pip pip. Então, esse bip aí você pode desligá-lo se te incomodar. Tá. Outro ponto aqui: ó, esses itens de, de volume, igual ali guia, né? O que, que é isso? É exatamente o volume da voz. Na hora que você receber algum guia sobre o endereço, sobre o local que você está chegando. Chamada recebida, qual o volume. O tom da chamada, qual o volume. Também a mesma coisa sobre a transmissão. E aqui você seleciona inclusive o toque, ó. Que vai fazer... Deixa eu aumentar o volume aqui. Deixa eu ver, ó. ó tá tocando o telefone, ó. Pode ser esse barulho. Pode ser esse outro aqui, ó. E pode ser esse aqui, ó. Qual que você acha mais interessante? E ó, tem uma chamada, you have an... também tem um som falado, né? Então vamos colocar aqui um som bonito. Aqui o mais bonito, Eu achei o 3. O que você achou, hein? Põe para mim nos comentários aí ó. Aí, ó. Gostei do 3. Gostei do 3. O 3 que vai ficar. Então você consegue definir cada um desses volumes de sistema para com você relacionado ao áudio. Outro item é a configuração do Bluetooth, que você consegue fazer a nomeação do sistema. Então tá ali SW4, SRX. Não, não, não quero. Eu quero somente SW4. Você vem aqui, ó, apagou, tá vendo? SW4 e você pode colocar o nome que você quiser e achar mais interessante. Além disso, por aqui você troca o teclado para ele virar um ABC ou uma outra função diferente. Mas o mais comum é o QWERTY, que é o mesmo teclado do seu computador, tá? Deu ok, tá lá, ó. Você vai notar que agora, em vez de SW4SRX, está só SW4. E você consegue também trocar o código de bloqueio. Clicou aqui no código PIN. Não quero 000. Eu gosto de um 2, 3, 4. Ok? Tá lá. Alterado o nome e também a senha do seu multimídia. Além desse ponto, você consegue fazer a configuração ali do, do Bluetooth que a gente já mostrou e aqui tem a opção de você apagar a tela. Para que isso? Para não ter distração quando você estiver dirigindo à noite. Clicou, simplesmente apagou. Bateu na tela, simplesmente ligou. Ok? Agora a gente vai para os itens de navegação. Então ele veio editar os dados do navegador eu vou mostrar aqui para vocês a definição do navegador, para vocês verem lá. Mudar a cor do mapa quando tiver de noite, cor da estrada em vermelho, é, exibição do rodízio, né? Se você estiver em São Paulo, aí na capital, é, exclusão automática, é, informação do local. Então assim. São itens que você vai direcionar, primeiro, a exibição do mapa e segundo, o guia, que é a pessoa que vai estar falando com você de acordo com o multimídia, que esse aqui é nativo. Lembre-se, muito cuidado com favelas, locais aí, que infelizmente talvez sejam altamente perigosos. Começou a ver que o lugar ficou estranho, retorna. Por isso, o conselho que eu te dou é utilizar mesmo multimídias do celular e veja se ele está atualizado, porque pode ser que esse aqui esteja antigo, né, desatualizado. Outro ponto aqui quanto ao áudio é exatamente as configurações, né? Olha que legal. Você consegue definir qual a direção do som. Então você pode colocar para o motorista, para o passageiro do banco dianteiro direito, que do ao lado do motorista, e para a segunda fileira. Então aqui, ó, você direciona, ó, Tá vendo? Você vai apertando e ele vai definindo para onde o som vai sair com maior intensidade. E ele chega até mesmo a desligar os altos falantes que não vão levar o som para lá. Pegou? É, definir aqui também você aí que é um baita de um DJ, né? Então olha que legal. Você consegue definir o grave, médio e agudo por aqui, ó. Que é o definir o controle de tonalidade. E aqui é o ajuste do som. O que é o ajuste do som? Devido ao pneu no chão, no solo, andando diante das estradas e também o barulho dos ventos passando no capô e batendo no retrovisor, vai aumentando o som lá fora. O que você acha certo o multimídia fazer? Corrigir o volume é, também desse som ou então você vai deixar ele toda hora que você quiser aumentar você tem que apertar no botão. Ele pode fazer esse trabalho para você. Você define desligado, baixo, médio ou alto. Ok? Vamos para mais um ponto, deixa eu ver aqui. Ah, tem esse aqui que é legal. Configuração rápida. O que, que é isso? Olha que interessante. Ele seria como se fosse um acelerador de configuração para você. Clicou nele, olha que legal, ele já vai direto para o guia e direto para o BIP. Depois ele vem para a parte de para alterar a sua casa, né? Que você pode colocar uma nova casa aí, alterar a casa e endereço. Próximo, ele já vem para o registro do seu telefone. E também do. para poder integrar diretamente com o multimídia. Depois ele vem para hora e data. E por último ele vem ali para o nome do usuário. Por quê? Tudo que você configurou vai ficar registrado no usuário. E você tem até quatro usuários para poder fazer né, as configurações aí. Então se quiser trocar o nome do usuário ali, você pode colocar aqui, ó, Luiz. Né? Ó, usuário. Vamos botar Lins? Usuário Luiz. Tá lá. Ó. Todas essas configurações que nós fizemos ficaram com o usuário lis. E você pode inclusive alternar e trocar por outros, né? Olha que legal, olha lá. Ó. Como que são as configurações do usuário LIS? Tá vendo aí? Chique! Então, essa aí foi feita, aqui está informando que, que está tudo ok. E vamos para o menu mais uma vez que a gente não concluiu. Parte de informações, é a exibição de imagem. Deixa eu voltar mais uma aqui. Ah não, a gente concluiu sim. Isso, edição, navegação a gente já foi e o áudio é exatamente a parte onde você consegue definir. Por exemplo, esse multimídia aqui, o legal dele é que ele realmente é multiuso. Então assim, você pode passar DVD nele, HD TV que é a, a pega o sinal aberto. Ele também tem entrada para CD ainda. Ele tem USB, tem entrada auxiliar. Né? Só que ele não vem com Android Alto e Apple CarPlay. Então fica muito atento com isso, porque às vezes você está adquirindo ele querendo que vai espelhar a tela do seu telefone. Não vai conseguir. Mas ele tem muitas funções para o ano dele, é bastante interessante. E você pode naturalmente passar o streaming, aí, igual Spotify, Google Play Music ou Apple Music. tá? Normalmente, concluímos aqui a parte de menu e agora nós vamos para Home aqui para você entender. Quando você chega nessa primeira tela aqui, é o home do carro, tá? E se você aumentar o volume, igual eu vou fazer aqui agora, você vai observar, ó. Tá ouvindo isso? É uma televisão passando. Então o som ele tá dando aqui, ó. É da DTV, ó. Tá vendo? E aí você tá pensando assim, Luiz, como é que eu faço pra migrar de um para o outro, né? Do áudio. Então você vai clicar no áudio, que é exatamente o que vai determinar de onde vai sair o seu som. E tá ali, ó. Tá passando a propaganda. Não quero ouvir isso, Luiz. Bateu na tela. Você vai selecionar, aqui você troca o canal, então vamos colocar na TV Rio Sul aí, ó. você vai notar que ele já automaticamente migrou. Quer jogar na Record? Apertou, ele migrou também. A MFM, vamos lá, clicou aqui, ele vai diretamente para a FM. Você já pode ver que aqui você procura, aqui você lista e nesse lado, você apertou, ele vai uma vez só para a direita. Só que se você apertar e segurar, ele procura e te joga para a próxima rádio. Ok? E você vai jogar para o seu Bluetooth do áudio. Está aqui, ó. Ele está procurando ali o telefone para poder conectar com ele. Fora isso, você pode chegar aqui para ver as outras opções, que é o auxiliar, o AV e o DTV, que é exatamente a televisão digital. Pegaram? Então, ó, cliquei aqui no telefone. É exatamente onde você vai ver o teclado, o contato aqui do da sua lista, né? Vou abrir aqui que eu acho que ele conectou com o meu telefone aqui, ó. Olha lá, ó. Ele já está mostrando aí todos os telefones ordenados por número. Histórico de chamadas também. Vai aparecer todos os últimos telefones ali, ó. ó ligação feita, perdida, recebida. Olha aí, tá todos aí os números. Estão todos aí. Rediscar, definição do Bluetooth, editar, limpar. E se você quiser ligar, você chega aqui, digitou o um número e pum, mandou. Ó. Vamos ver aqui, 3025-6285. Só para a gente... Pra mostrar para vocês como que funciona: ó. 6285. Enviei Olha lá. Ó. E aí, chamou. Então, assim, né? A gente está fazendo a gravação diretamente aqui pelo pelo meu telefone. Ele acabou bloqueando aqui o nosso vídeo. Então, isso é para mostrar para vocês que é bem simples, prático e rápido. Fora esse botão aqui que você pausa e dá o play, e você já entendeu tudo o que você pode fazer com o seu multimídia. Viu só? É muito simples e muito rápido quando você tem uma pessoa te orientando e mostrando de verdade como funciona cada um dos itens. Agora eu quero que você deixe o seu like, obviamente se você aprovou esse vídeo, e nos deixe um comentário também para nos incentivar a continuar fazendo esse trabalho com tanta excelência e servindo com alegria a você. Combinado? Te aguardo no próximo vídeo. Valeu!